anteriormente em Ômega Rubi. Mas eu só acho que não é. Ah, é sim, ó. Master Ball fica aqui. Exatamente, aqui você consegue a Master Ball. Tá, dá pra sair da frente? Chegamos aqui. Quá, tem uma tropa te esperando aqui, ó. Tá, vamos encontrando como na primeira vez. Vai batendo aqui. Falando que o submarino tá concluído, eles transformaram o submarino em outro tipo, né? E agora eles vão lá pra caverna abissal, né? Opa, galera! Sejam todos muito bem-vindos aqui a mais um episódio do nosso detonado de Pokémon Ômega Rubi, aqui no canal Ruinho do Play. E galera, a gente parou aqui, onde a gente invadiu, né, o esconderijo da equipe Magma. E agora, galera, o que temos que fazer é ir para a próxima cidade, porque lá que vai estar o próximo ginásio, onde a gente finalmente vai poder ganhar nossa próxima insígnia. E aqui, galera, a gente, opa, a gente já lutou com a metade, não, quase todos os treinadores aqui. E o que temos que fazer é só chegar. Olha, uma coisa importante para você fazer, saber, aliás, nesse detonado, que aqui você consegue todas as pedras evolutivas, a de folha, a de água, a trovão e fogo. E como é que você consegue essas pedras de evolução? Você tem que trocar por essas outras aqui, ó. Essas pedras bonitas aqui, ele troca pelas pedras evolutivas. Eu sou um caçador de tesouro, um cara incrível que mergulha nas profundezas do oceano em busca de fabulosos tesouros submarinos. Não tem nenhum tesouro para me dar? Se você vê alguma parte como, por exemplo, uma parte vermelha, venha trocá-la. Entendeu? Se você trocar essas pedras com ele, ele te dá a pedra. Por exemplo, se você conseguir a pedra vermelha, parte vermelha, você troca pela pedra de fogo. A amarela pela pedra trovão, a azul pela pedra água e a verde pela pedra folha. É só vir aqui falar com ele. E você consegue essas pedras aí no fundo do oceano. Quando você pegar o HM mergulhar, você vem trocar aqui com ele. Aliás, você vai mergulhar embaixo do oceano e vem trocar com ele aqui essas pedras, se você estiver procurando uma pedra para evoluir seus pokémons. Tá, chegamos aqui na cidade do próximo ginásio, galera. Você já pode dar uma explorada, assim como eu tô fazendo, para ver se você consegue algum item de alguém. Fala com todo mundo. Tá, o que acha de você me mostrar alguma das suas insígnias? E eu vou te contar. Tá, ela fala que cada insígnia é te dá de especial, né? Beleza. Aí você vai entrando nessas casas e vê o que eles vão te dar. Ou não, né? Eu quero entrar pra ver o que eu posso ganhar de bom. E esse velhinho aqui? Ei, quando eu era um especialista em bases, quer dizer, insígnias, né? E viajei por todo o mundo. Agora eu sou um velho, mas não perdi nenhum pouco o meu entusiasmo. E estou queimando com o desejo que uma base secreta apareça atrás daquelas portas. Ah tá, é da base secreta, né? Não é das insígnias. Tá fechada a porta. Parece que a porta está fechada. É, só aí. Se tá fechada, né? O que que tem aqui atrás, velho? Por que tem aquela porta? Tá, deixa pra lá. Aqui tem essa menina aqui, do nada. Beleza. E tem um ginásio pra você enfrentar aqui. Vamos entrar aqui nesse ginásio e ver se já pode se enfrentar. Se eu não me engano, é um ginásio do tipo psíquico, galera.
E temos que enfrentar todos esses carinhas para derrotar as duas... São duas gêmeas, né? Que tomam conta desse ginásio do tipo psíquico. Então, é bom você deixar os seus pokémons tudo em ordem. Pokémon que tem ataque eficazes contra tipo... Contra o tipo psíquico, né? E qual é que tem, velho? Será que o Shift tem? Contra o Kadabra? Kadabra! O que que ele fez? Tá, ele fez foco interno, ele trocou a habilidade, né? Tá, eu tenho pulso sombrio aqui pra você! Kadabra, derrotado! Isso! Latias subiu para o nível 40. Foi derrotado. Tá. Acho que... Aí, apertando aqui, ele troca lá de posição. Aí você pode enfrentar o próximo carinha. Até chegar na posição da líder de ginásio. Temos mais um carinha aqui para derrotar e chegar em uma posição ainda mais alta. Beleza, vamos lá. Então, né? Tem um Kadabra aqui. Kadabra, Kadabra. Deixa eu ver o que eu faço com esse Kadabra. Tá, eu tenho que tirar o Pokémon da frente, esse. O Manectric, né? Senão toda vez eu vou ter que ficar trocando. Vou tentar usar ele aqui. Vamos ver no que vai dar. Mega Manectric, você está frito. Kadabra foi derrotado. Manectric sofreu dano, mas não tem problema. Ninjask, nível 44. Vai mandar Meti. É. Jan. É tipo psíquico também, né? A gente coloca o Shurf. Shurfrit. Bam, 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 bam. Ah, ele é do tipo lutador também. Eu não me lembrava disso, né? E se a gente der um ataque paranormal, né? Não, não. Vamos dar o pulso sombrio mesmo. Você é do tipo lutador, vai ter resistência. Pô, oh, que vacilo, meu. Tá, beleza. Foi vacilo mesmo. Lâmina de folha, vamos ver. Ele é do tipo grama. Beleza, desmaiou. Até onde eu sei, é, talvez seja do tipo grama e lutador, sei lá. Deixa eu estar. Suilo, nível 44. Beleza. Mais um caminho conquistado. Agora podemos vir pra cá. Falar com esse carinha, batalhar com ele também e derrotá-lo para chegar até as duas líderes de ginásio. Essa aqui tem dois Pokémon já. Tá, esse é do tipo psíquico, eu não troquei, cara. Só pra não ter trocado. Está bom, vamos lá. Shift, vai. Tenho certeza que a gente vai conseguir. Ai, mas não com lâmina de folha, né? Que maluco. Deu certo, super eficaz. Porque ele é do tipo Ground também. É. E Pokémon do tipo Ground tem fraqueza contra ataques do tipo Folha, né? Tá, vamos mandar os Pulso Sombrio. Apesar que ele ia ter fraqueza em ataques do tipo Grama também. Que é isso? Vai deixar nosso Pokémon confuso. Que nojento. Tá, mais um Pulso Sombrio. Ai, se bateu, droga. Aí ele vai ficar se recuperando, né? Que safado. Isso já era agora. Não adiantou nada.
Beleza, Poké Trainer, já era pra você. Tá, vamos trocar aqui, galera. Que ter um Mana Tree aqui na frente é ficar trocando toda hora, né? Então vamos colocar logo o Shift na frente. Beleza, fazer o caminho ficar de boas. E agora é só... só vamos. Ah, não. É, que eu vou lá por baixo. Tá, posso voltar aqui ou não, né? Ah, posso voltar. Eu já ia falando. Poderia voltar que eu não tô afim de batalhar com essa menina. Tava nem um pouco afim. Agora por aqui a gente já consegue lutar contra líderes de ginásio. Não, ainda não, né? Ainda tem que enfrentar essa aqui pra chegar até ela. É muito treinador, não tinha lembrado que esse ginásio é tanto treinador assim. É, essa aqui é do tipo psíquico também. É, de boas. Bem de boas, derrotar o sininho. Money Trick, nível 43. Tá. Agora sim, eu quero chegar até o treinador. Pode? Pode ser ou tá difícil? Pode ser. Bam, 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 bam. Ai, tinha mais um aqui. Droga! Esse aqui tem dois, velho. Mandou um Kadabra. Kadabra! Kadabra! Tá, Kadabra. É o seu fim. A def do Kadabra é muito, muito baixa, velho. Não tem salvação pra ele. Ah, o Girafaring, velho, ele é do tipo psíquico e fantasma. Do tipo fantasma tem resistência a ataque do tipo Dark ou não? Vamos ver. Não, ele toma X4, né? Beleza. De boas. Shift nível 46. Foi derrotada, menina psíquica. Agora sim, finalmente. Será que agora sim a gente pode chegar até lá? Mas aí tem que voltar tudo, né, cara? E aí, vamos lá. E aí, garotas? Você não esperava, né? Você não esperava, né? Que voz é essa, seu maluco? Tá, elas são as líderes de ginásio e são gêmeas. Eu já tinha falado isso. Uma sabe que a outra vai completar, né? Que vai dizer. Telepatia. Somos incríveis. Será? É o que vamos comprovar agora. E elas mandam... olha, duas luas juntas. Certo, velho. Batalha em dupla, se a gente derrotar os dois, já era pros dois. Entendeu? Derrotar os dois já era pros dois. Deixa eu ver aqui uma coisa. Lâmina de folha pega os dois aqui. Não, pega só um, né? E o cavar pega alguém, não sei, cara. Vamos tentar incinerar aqui. Um já foi derrotado. Ninjask, nível 45. Tá, ele resistiu, né? Porque ele é do tipo pedra também. Ai, coitado do Blaziken. O Blaziken. Foi mal, Blaziken. Ah, vamos colocar nosso lindo Ninjask. Eu sei que o Ninjask dá uma fraqueza, mesmo assim vai. Eu espero que o Ninjask ataque primeiro. Com garra de metal, né? Só pra fazer uma graça.
Atacou. E é super eficaz. Você foi derrotado, Lunatone. Lunatone. Sem choramingar. Pô, que a cabeçada zen. É só que eu... Deixa eu ver o status desse bicho. Mas não dá pra ver aqui, né? Tá, eu passo. Essa cabeçada zen. Vencemos aqui o ginásio. De boa, foi bem fácil vencer vocês. Conseguimos mais uma insígnia. Beleza. Agora podemos usar o HM Mergulho, né, cara? Que boa, ainda recebemos aqui um TM. E elas falam muito. Cara. Show de bola. Eita, nós, que isso? Que isso? Uma coluna de luz saindo do mar. Mas lá na rota 128? Uau, que forte! É incrível! É o fim do mundo! Beleza, recebemos a missão de ir pra rota 128, né? Pra evitar os terríveis planos da Team Magma. Mas isso a gente vai fazer num próximo episódio. Espero que vocês tenham gostado aqui desse episódio de apenas enfrentar aqui o ginásio, né? Mas recebemos do Steve aqui o equipamento de mergulho e também o HM Mergulho que eu falei pra vocês, beleza? Então a gente vai ficando por aqui. Espero de novo que vocês tenham gostado. Até mais. Um abraço do Runil do Play. E fui, família Play. E eu vou pegar aqui um Pokémon que aprenda mergulho, para mim não ter que ensinar para nenhum da minha equipe. Vamos lá.